que você quer? Que você quer? Tu quer descer? Tu quer fazer xixi? Ou cocô? Cocô, né? Então vamos lá então. Já que tu pediu, pede pro pai então. Fala o que tu quer. Vamos lá então. Xixi ou cocô? Ó, ele quer uma das duas coisas. Eu tô trabalhando aqui, fazendo minhas coisas. Eu tenho um escritório em casa. E ele veio aqui, ele tava no quarto comigo aqui, deitado, e ele veio e pediu. Reparei do bagunço da casa. Então vamos lá, ó. Essa é a nossa rotina. Quando ele pede mais de uma vez e insiste, assim, ele faz força, que ele quer sair mesmo. Então a gente vem aqui. Até tava brincando aqui, fez uma bagunça. Pego a guia dele. E vamos lá. Peraí. Pega a tua guia aí. Vamos lá então. É assim que a gente vai. Senta aí. Isso, vamos esperar. Senta. Isso. Espera. Tá bom. Tocou. Senta. Senta. Isso. Coleiro na boca. Falaram que era pra ir de coleira, né? Mas não disseram quem é que é pra segurar, então. Senta então aí, vai. Senta. Isso. Vou apertar. Bom, esse comportamento dele não foi do dia pra noite, não. Mas foi bem rápido, assim. Em questão de 1 mês e meio, a gente conseguiu treinar ele, fazer todas essas coisinhas assim. Cortou. Daqui a coleira. Ó, tranquilo. Aqui ele já sabe onde ele tem que ir, ó. Ele pediu a coleira, ele pegou de novo. Pode ir lá, vai. Pode ir, vai. Espera o meu comando. Aí ele. Já fez, ó. Bom, vou falar um pouquinho. Como a gente tem ele em apartamento e tal, tem gente que prefere que o animal faça as fezes em casa, né? Dentro de casa, no caso, né? Tem ali aquelas fraldinhas, aqueles lugarzinhos que é tipo um elevadinho assim que eles sobem e fazem xixi e cocô, né? No nosso caso, ele é um cachorro grande, né? Querendo ou não, é um cachorro grande. Então, esse é o ritual dele, ó. Faz xixi, brinca. A gente deixa, não adianta. Só evita ele subir nas coisas, né? Ele não sobe. E ensinar ele a fazer aqui fora, sabe? Que quando ele era novo, ele teve alguns episódios assim que ele ficou doente. Teve diarreia. E, bah, coitadinho, ele se sujava muito assim. E a casa também, né? Só que aí que tá, a raça dele, meio que um comportamento meio que padrão, assim. Eles não gostam de fazer as necessidades em lugar, no local onde eles dormem, onde eles comem, perto, assim. E acho que é isso é do todo de cachorro, eu acho, na real, assim, né? Mas enfim, a raça dele eu percebi que é um comportamento bem comum, bem normal.
Então ele aprendeu, né? Tipo, a gente começou a incentivar ele, tipo, toda vez que a gente ia descia nos horários, né? Só que a gente tem uma rotina, né? De manhã, de meio-dia e de tarde. A gente falava palavrinhas que era, né? Xixi, cocô, enfim. Incentivava a ele a interagir pra dizer, olha, você quer fazer xixi, você quer fazer cocô, né? E pedir a pata. E ele aprendeu, então ele sabe que se chegar e dar a pata pra ti, ele sabe que tu vai entender que ele quer descer e ele quer fazer uma das duas coisas. E tu fala o xixi ou o cocô, ele vai dizer, ah, é xixi ou é cocô. Entendeu? Então ele associou isso. E isso é muito bom, né? Porque toda vez que ele vier, realmente ele quer, ele não fica fingindo. Às vezes ele é meio malandro, ele só quer dar uma descida mesmo, enfim. Mas ele vem, sempre dá uma cheiradinha e tal, né, Bartô? Então, foi esse aí o condicionamento, que é assim que ele faz suas necessidades. E ele gosta de grama, rapaz do céu. E não tá enjoado, não, tá? Não tá mal da barriga, ele é assim mesmo. E é assim que a gente cuida, né, dele, a rotina dele. Claro, eu trabalho em casa, então facilita bastante, né? Assim, as pessoas me perguntam se é indicado ter um cachorro desse no apartamento. Eu acho que depende muito, né? É mais para não do que para sim. No nosso caso, que a gente tem uma pessoa que fica em casa, pode dar atenção, dar coisas para ele se entreter, enfim, suprir um pouco ali da necessidade dele andar, que ele é um cachorro de trabalho, né? Então faz caminhada de manhã e no final do dia, né? Tudo bem, mas se tu tem um cachorro desse trancado, né, num ambiente onde ele não tem tanta atenção, até num local onde é um espaço grande, uma casa grande, não aconselho. Eles são bem parceiros, são bem parentões assim com a família, então não aconselho muito não, tá? Mas esse vídeo é só foi pra mostrar a nossa rotina, como é que é ter um cachorro grande dentro de casa. O pessoal ficou muito curioso. Nossa, mas ele faz xixi, cocô dentro de casa, dá pra pagar cavalo. Então não é isso não. É bem pelo contrário, ele é bem tranquilo.